bem? Boa tarde, boa noite. Já está começando a anoitecer no horário de Brasília. Agora são 18 horas e 18 minutos. Estamos começando a nossa live. E já quero dar um abraço aqui para o Carlos dos Santos Ferreira. Boa noite. É, boa noite, então. Já passou das 18, consideramos aí boa noite. Hoje eu estou sem meu notebook que estragou, quebrou, não sei como, apareceu quebrado. Eu desconfio que tenha sido o meu garotinho, meu filho Bernardo, que fez 1 ano e 9 meses e estava brincando com a motinha dele aqui. Tem um cabo de puxar e eu acredito que ele que... Não estou acusando, porque eu não tenho provas, mas provavelmente pode ter sido ele. Então, vai ser meio difícil aqui. Eu estou com meu celular reserva aqui para estar olhando as perguntas, as dúvidas que você aí tiver em relação ao piso salarial da enfermagem, pois a novela, gente, a novela continua, ou melhor, a série continua, nessa saga que é o piso salarial da enfermagem que estamos aí acompanhando aqui no canal. Em 2021 eu já comecei a falar deste assunto, apesar dele ter começado a discussão em 2020, eu não tinha um canal ainda, comecei o canal firme mesmo. Abri em 2020, mas comecei a trabalhar, fazer mais vídeos em 2021. E aí entrei no tema piso salarial da enfermagem. E de lá para cá, até agora, não temos no nosso contra-cheque. É verdade que muita coisa avançou, né? Tivemos grandes conquistas, mas dinheiro no bolso, até agora, nada, né? Bem, aqui pelo celular até que fica até mais tranquilo, porque eu tenho que chegar ali pertinho, né? Lembro que eu venho aqui perto, não consigo enxergar direito. Agora aqui fica mais, até mais fácil para estar vendo a pergunta dos nossos inscritos aqui no canal. Eu já queria aproveitar e pedir para que você deixe o seu like. O like é gratuito, não paga nada. Você ajuda o canal a ser divulgado para mais pessoas, principalmente pessoas da enfermagem, que é a grande maioria de seguidores aqui no canal Wilson Brum. Bem, gente, vocês viram aí a nossa capa, a gente tem duas perguntas, três na verdade. Vamos falar sobre greve, vamos falar sobre em que pé que está o piso, o que aconteceu nessa semana. Nós tivemos a nossa última live no último dia do mês de janeiro, e agora dia 10 de fevereiro eu volto aqui de novo e para falar aí o que avançou em relação a isso, se é que teve avanços, né? E também tentar responder a pergunta, será que vamos receber em março? Então são as três perguntas que nós vamos responder nesta live. Um abraço aí para Carmen Lúcia, Aline Correia, Carla dos Santos Ferreira, Dei Santos, Renildo Batista da Silva, Diogo Gomes, Eudes Ferreira, Marilene Figueiredo, Priscila Patrícia, Shiva News, Laurinha Helena e... Paulo Azambuja, Jailson Fonseca. Jailson Fonseca que é de Salvador, da Bahia. Ô, Jailson, queria tanto já na semana que vem estar arrumando as malas para ir para Salvador aí na Bahia, mas infelizmente a grana aí ficou curta. Não vai dar para esse ano, quem sabe no ano que vem a gente vai no carnaval em Salvador. E já tem uma pergunta aqui da Carla dos Santos. Alguma coisa nova? Olha, Carla, será que agora vai, Antônio Garcia? Né? Então vamos responder, será que agora vai alguma coisa nova? Na verdade, eu diria que tem coisa nova sim, mas coisa nova não, que não nos beneficie, tá? São coisas novas que não são notícias boas, na verdade. Meu vídeo que saiu hoje de manhã, né? Hoje foi de manhã? Não, hoje não saiu o vídeo, hoje não teve nenhum vídeo. Meu vídeo que saiu ontem à noite, que foi meio que uma notícia de última hora aí. É, o que acontece? A gente já sabe das confederações, aquela CN Saúde, Confederação Nacional de Saúde, hospitais, instituições e serviços, né, privados, que a associação nada mais é das instituições privadas. A gente já sabia que ela era contra, afinal de contas, ela que entrou com a ação direta de inconstitucionalidade. A BRASF, aquela Associação Brasileira de Secretários de Finanças das capitais. Toda capital tem o seu secretário de finanças, de saúde, de educação, né? E os secretários de finanças, eles têm uma associação, e essa associação já tinha se pronunciado contrário. A CNB, que é a Comissão Nacional dos Hospitais, das Santas Casas de Misericórdias,
das instituições filantrópicas também se posicionou contrário ao piso. E o que mais nos espantou foi a Confederação Nacional, a CNM, CNM, não é a CNB, CNB é das Santas Casas, CNM, que é a Confederação Nacional de Municípios, que é onde os municípios aí se reúnem, essa confederação nacional, e tiram algumas diretrizes, né, principalmente políticas públicas para ajudar os municípios. E eles se posicionaram ontem com um documento, incluindo uma documentação na ação direta. O que acontece? Se você entrar lá no STF e digitar lá a ADI, que é a ação direta de inconstitucionalidade número 7222, vai aparecer a ação do nosso piso, que começou lá no dia 4 de setembro. E de lá para cá, você pode colocar um documento defendendo e você pode colocar um documento contrário. E essa confederação, então, colocou esse documento contrário ao piso salarial da enfermagem. Então, isso é algo novo, tá? Eu não esperava que isso fosse feito. E os municípios entendem que essa emenda constitucional, a 127, não vai ser algo duradouro, vai ser algo, vamos dizer assim, que é provisório, né? E por conta disso eles acham arriscado aprovar o piso e os municípios têm medo de não conseguir cumprir com as suas obrigações, até mesmo por conta da lei de responsabilidade fiscal. Então, os municípios aí ter que demitir, e com essas demissões, o que, que eles alegam? Desassistência. É lógico, a enfermagem ela está presente em todos os níveis de atenção à saúde, desde a concepção, né, da saúde da mulher, até mesmo para ela engravidar, até a concepção, até todos os ciclos da vida, até a morte, nascimento, desenvolvimento e morte. A enfermagem está presente em tudo isso. E com demissões, logicamente, teria uma desassistência, uma assistência de pouca qualidade. Então, essa é a preocupação dos municípios. Ó, estamos chegando a quase 100 pessoas ao vivo aqui. Agradeço a você que está ao vivo. Duas pessoas deixaram like, gente. Duas pessoas deixaram like. É o que está aparecendo aqui para mim. Que aqui também não aparece. Deve ter tido mais pessoas deixaram like. Eu acredito que vocês deixaram like. É que para mim não aparece, porque eu estou assistindo eu mesmo aqui com uma outra conta, né? Mas, assim, então essa eu diria que é uma coisa nova, né? Que tem aí, que nos pegou de surpresa. Apesar de muita gente já sabia que a confederação era contrário, a gente já sabia que eles tinham esse posicionamento, mas não que eles fossem colocar e protocolar um documento, né, contrário ao piso. Deixa eu ver se eu não esqueci mais de ninguém. Patrícia, cheguei. Romilson, Xavier Santana. Ilcilene Alves. Antônio Garcia de Oliveira. Tinha perguntado, será que agora vai? O Celso Souza. Então, Ilcilene, será que agora vai? A gente espera que sim, né? A gente espera que a gente tenha avanços aí nessas próximas semanas. A medida provisória, a minuta, na última live, nós tínhamos falado que na quinta-feira ia ser entregue o documento, foi entregue, está nas mãos da ministra da Saúde, já tem uma cópia na Casa Civil, ambos estão discutindo, pelo menos a gente acredita que isso está acontecendo, e a gente espera que o ato que vai acontecer, que eu vou falar ainda hoje, do dia 14 de fevereiro, provavelmente se for um ato forte, com bastante pressão, eu acredito que possa sim assinar essa medida provisória até o final do mês, tá? Quem mais aqui? Jailson Fonseca vai ser bem-vindo. Rodrigues da Silva, boa noite, Wilson. Acompanho suas lives e acho que só será liberado o piso por enquanto para o setor público. Logo, terá desoneração do setor privado. Pois é, Rodrigues. Rodrigues Silva, se a medida provisória for assinada, ela serve somente para o serviço público e Santas Casas e instituições filantrópicas que atendem mais 60% do SUS. Estas instituições vão receber recursos deste fundo, caso a medida provisória seja assinada. Os hospitais privados não têm recurso público para pagar salário e nem tem que ter, né? Não é correto que a gente pegue dinheiro público e dê para a iniciativa privada pagar os seus funcionários. Senão, né? Como é que fica as coisas? Não pode. Mas tem a desoneração da folha, que é abrir mão de uma parcela de impostos grande, né? Abrir mão de uma parcela de impostos
para beneficiar, para não diminuir o lucro dos privados. É algo que tem que ser discutido, e muito bem discutido. Na atual conjuntura que o país vive, né, economicamente, a gente abrir mão de impostos para garantir que os grandes empresários não percam, não diminuam, não tenham percas nos seus lucros, né? Então, por enquanto, não atende mesmo o privado, tá? Jocival Caldas, boa noite. Paulo Azambuja, eu sou aqui do Sul. Uma colega que trabalha no hospital em Canoas, Rio Grande do Sul, foi passado ontem para ela que sai em março. Pois é, foi passado para ela, né? Quem passou? Se foi o Lula, ótimo, né? Então, em março nós teríamos. Bem, gente, a gente precisa que isso seja resolvido aí até o comecinho de março, porque para receber em março já não tem mais jeito, tá? Já difícil, já não, só se segunda-feira e terça-feira assinar essa medida provisória, já criar o fundo e já tá na conta dos municípios e estados no dia 15, porque eles fecham a folha nesse momento. Então, para receber em março já é bastante difícil. Mas ser aprovado até março, para a gente ter o dinheiro em abril, isso sim é possível. Elane Rocha, enfermagem de Cuervelo, Minas Gerais, aguardando piso. Valéria Feitosa, meu Deus, que luta, hein? Pois é, Valéria, não é fácil, né? A gente tá nessa luta aí, lembrando, desde 2021, desde 2020, mas de 2021 com mais força, com mais peso, né? Temos greve geral, Jocival tá dizendo. Pocotri Show tá dizendo aqui, ó, Wilson, se tudo der certo e a lei voltar a valer, a gente recebe só em abril ou em março, mesmo dependeria o dia que o Barroso derrubar a liminar, nesse mês de fevereiro. Exatamente, Pocô, é o que eu disse, né? Se isso se enrolar até o começo da semana, tem o risco de receber em março. Mas, ó, sinceramente, esse mês de fevereiro já foi, semana que vem já começa o carnaval, pessoal de Salvador e da Bahia, na quinta-feira o povo já tá fervendo na rua, acho que na quarta, né, já começa em Salvador. Então, eu não contaria, tá, com nada para receber em março. Esquece. Laurinha Helena, por que o piso dos ACS passou por todas as etapas e ninguém foi contra? Laurinha, pensa comigo. Enfermagem, ela tá tanto no serviço público quanto no privado. O agente comunitário de saúde tem no privado? Não tem. Já te respondi sua pergunta, né? Então, Patrícia, hospitais privados em Goiânia nem se fala no piso, parece que nem existe. Triste isso. Patrícia de Goiânia. Ô, Goiânia, outro estado muito bonito. É, infelizmente, né, os patrões estão muito preocupados com isso mesmo e nem querem que fale, né? E se ficar falando muito, eles mandam embora, esse que é o problema. Pouco é de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Um abraço aí pros gaúchos. Vanilda Augustino Santana, boa noite. Quando essa situação pode prejudicar o que já foi feita a favor do piso? Porto Seguro, Bahia. Quero ir para Porto Seguro, estou vendo um pacote para Porto Seguro, quem sabe dá certo. Prejudicar, Ivanilda, voltar atrás, a lei já foi aprovada. Né? O que pode acontecer é de manter isso aí suspenso e durar tempos. Não vou te dizer aqui quanto tempo, porque eu não quero nem falar para não dar brecha aí, né? Mas pode ser que fique travado, né? Fique travado nessa situação. Boa noite, será que perdemos essa batalha? A enfermagem está gaspeando, pede socorro, piso baixíssimo. Será que ninguém vê isso? Tainara Paula, concordo, Tainara. O povo, gente, o auxiliar está ganhando 1.200. O cara quer ganhar 2.500. Que você faz? Ontem eu fui no mercado e falei, não, amor, vamos comprar só umas coisinhas, umas frutas pro Bernardo. Aí você pega um negócio, você pega um bolo, você pega um arroz, papapá, R$600. E quem ganha R$1.200? Como é que faz? Ainda tem um aluguel, água, luz. A luz teve um aumento de 30% esse mês de janeiro. Já estava previsto esse aumento. Por quê? Porque lá em setembro as hidrelétricas iam dar aumento, o governo da época segurou, vai ter eleição, segurou não. Deu empréstimo para as hidrelétricas, não, vocês começam a pagar esse empréstimo a partir de 2023. E a conta de luz veio agora, a minha veio 30% mais caro, gente, é quase deu um pulo para trás. E o calor, você liga o ar-condicionado, isso para quem tem ar-condicionado, né? Quem não tem, não liga e fica economizando, e a gente tem que economizar, desligar, né? Não deixar a luz acesa à toa, vai passar a roupa,
Bem bom, porque eu nem passo, essa aqui eu nem passei. Ainda bem que não dá pra ver direito aí, né? É? Porque se ficar toda hora ligar o ferro pra passar uma camisa, sua conta tá lascada. E o Silene é desesperador. Jovelina, boa noite. Israel Maciel, Rosângela Almeida. Deus te nos abençoe. Zidete Alves Pereira, peço a Deus todos os dias pelo piso salarial. Luiz Fernando Teles, sobre o piso temos que obter informações todos os dias, pois cada dia é uma nova rixa. Pois é, Luiz Fernando, e às vezes eu sou criticado. Eu não coloquei no silencioso. Se bobear, alguém vai me ligar. Meu celular. Estou fazendo a live pelo celular, tá, gente? É, todo dia a gente saiu alguma coisa, a gente posta no canal, justamente porque tem gente que fica esperando. Se eu fico 2 dias sem falar de nada do piso, o povo já fica desesperado, achando que deu errado, né? Então, mesmo que seja uma fala de um deputado, alguma coisa curta, às vezes não sai um vídeo aí de 2 minutos, mas é para manter vocês informados. E quando eu faço isso, às vezes eu sou criticado, dizendo, pô, esse piso não sai nunca, só fica essa enrolação. A gente não tem culpa, né? A gente só tá aí informando o que está acontecendo. Jonas Marques, de Brasília. Eu queria estar em Brasília dia 14 agora, no ato, que eu já vou falar sobre isso. Greve já, Alexandre. Josival, enfermagem, vamos para a rua dia 14, senão não teremos o piso. Alexandre, greve já. Terêncio Santos, acredito na vitória da enfermagem. Pessoal, vamos deixar o like. Eu não consigo. Rosângela Almeida, obrigado, Rosângela, tá pedindo like. Eu não consigo ver aqui o like atualizado. Eu não sei quantos likes tem a live, tá? Mas tem 161 pessoas assistindo. Olha que maravilha. Muito obrigado pela audiência, você que sempre está acompanhando o canal. Você que está chegando agora, é novo, caiu de paraquedas aqui. A gente tem mais de 100 vídeos falando sobre o piso salarial desde 2021. Tudo o que aconteceu passo a passo, tá? E se inscreve no canal, clica aí no botãozinho para receber o conteúdo. Aumentar o número de inscritos é muito importante para a gente. A gente não tem patrocínio de nada. Então, quando a gente tem mais inscritos, o YouTube manda o nosso vídeo para as mais pessoas e aí a gente acaba ganhando recurso por conta dessas propagandinhas que aparecem aí quando vocês estão assistindo os vídeos, né? Mas é muito pouco. Então, se inscreve. Quanto mais inscrito a gente tiver, melhor para o canal, mais a gente cresce. Isso serve para todos os canais. Tem vários outros YouTubers aí produzindo conteúdo também. Tem muita gente boa. Então, se você gostar do que a pessoa fala, tem pessoa também que fica inventando coisa, tá? Tem que tomar bastante cuidado. Mas se você gostar do conteúdo da pessoa, se inscreve no canal dela e eu peço aí para que você se inscreva aqui no nosso canal, tá? Não paga nada, é de graça. Obrigado a Rosângela que pediu para o pessoal se inscrever. Agora eu já me perdi aqui nas perguntas, eu sei que já tem muita gente, às vezes não dá para ler todo mundo, tá? Peço desculpas aí porque é quase, ó, 150 pessoas, 160, aí vai ficando difícil. Né? Mas aqui, ó. O Diogo falou o seguinte: eu, para ser sincero, estou totalmente desanimado com o piso. E eu não acredito que essa medida irá satisfazer a exigência do Barroso. É, na verdade, Diogo, eu nem me preocupo muito com essa medida provisória. Enquanto a medida provisória, gente, presta atenção, enquanto a medida provisória não sai, os deputados já podiam fazer uma lei. Tá? Pega a minuta desse texto. E produz já uma lei, já antecipa. Se o Lula não assinar a medida provisória, o Congresso dá a resposta. É simples. Eles tomaram posse agora dia 1º de fevereiro. Hoje é dia 10. Né? Tudo bem que estão retomando os trabalhos, tem outras prioridades, mas vamos cobrar os deputados da enfermagem. Nós temos duas senadoras enfermeiras. Será que elas são militantes da enfermagem ou são enfermeiras? Eram enfermeiras, se formaram, mas nunca lutaram pela profissão e exerceram. Não sei, não conheço, tá? Eu sei que o Bruno Farias é presidente do Coren, de Minas Gerais, né? E tem mais gente aí da enfermagem. Vamos cobrar para que eles façam uma lei. Breno Matheus, boa noite, Wilson Bruno. Gostaria, não sei o que você gostaria, não saiu aqui. Adoro tuas colocações. As palavras, parabéns, obrigado, Jalusa Barreto, Celia Dluklogoginski, só com greve. Maria Nogueira mandando um tchauzinho. A Michel Fuchs, Wilson, teria algo que pudesse nos proteger sobre o desemprego? Trabalho em um lugar privado, que com o piso não
terão condições de pagar todos os técnicos e já pretende fazer demissões para mais da metade dos técnicos. Michel, como é que eles vão demitir metade dos técnicos? Gente, por que que a gente precisa crescer muito ainda politicamente? Nós não temos uma lei de dimissionamento de pessoal, tá? Eu sei que tem lugares aí que tem técnico de enfermagem que cuida de 12 pacientes, 13 pacientes à noite, 14 pacientes. O que que diz a lei? Não diz nada porque não tem uma lei sobre isso. Mas se um dia eu for eleito deputado federal, nós vamos fazer essa discussão no Congresso. Existem resoluções do COFEN. O COFEN tem resoluções, mas resolução não tem poder de lei, né? Mas é uma normativa, ó. O conselho recomenda-se que na unidade crítica, onde tem pessoas com cuidados intensivos, tem que ter tantos técnicos. Faz a conta lá de dimensionamento e dá X técnicos. Mas não é uma lei, né? É uma resolução. Ela é importante? É. Mas a lei, ela tem muito mais força. Então, Michel, o que que a gente às vezes não tem? Se o patrão quiser demitir, agora, ele não, também não pode colocar em risco a integridade física dos seus pacientes, deixando você cuidando de uma UTI inteira, sei lá, de um posto inteiro. Se lá tinha quatro pessoas, quatro técnicos, vai mandar dois embora, vai deixar só dois, e aí? Vai fechar, diminuir o número de leitos? Vai ter que diminuir o número de leitos, né? Então, essas coisas você tem que ver aí com o seu sindicato, por isso que é importante estar alinhado com o sindicato. O sindicato geralmente tem assessoria jurídica, né, para estar ajudando. Eu acho que esse é o momento de quem não é filiado se filiar a um sindicato. Diogo, estou com o mesmo pensamento, a Patrícia falou. Luiz Fernando, olá meu amigo, manda um abraço para Santa Casa de Guaratinguetá. Guaratinguetá é São Paulo, Minas Gerais. Pessoal te acompanha muito. Obrigado aí, pessoal de Guaratinguetá. Escreve aí o estado, Luiz, que agora eu fiquei, a minha geografia ficou ruim agora. Papai e o autismo, olha só que canal bacana. Eu já deixei de acreditar, só intervenção se Deus para receber, de Deus para recebermos. Pois é, vamos torcer para a intervenção divina, né, na cabeça dos nossos gestores. Gente, às vezes eu estou falando aqui, mas eu tenho que olhar aqui para ler, né? Porque eu estou sem tela, que quebrou meu computador, vai ficar 1.499 para arrumar, né? E você não deu nenhum like, que é de graça, né? Quem dirá ser membro do canal. Se você quiser ser membro do canal, também pode ser membro clicando ali naquela botãozinho azulzinho, ajudando aí com 1,99 por mês, tá? Você pode fazer isso. Você pode seguir a minha mulher também. Você que gosta de cozinhar, vou aproveitar e fazer um merchan dela aí no canal dela. Ela montou um canal, já vai chegar a 500 inscritos. Tá super feliz. Vai que ela ganha aqui, ó. Tem 147 pessoas. Vai que ela ganha uns 5, 6 inscritos. Ela já vai ficar doida. Chama Na Cozinha com Bruna, tá? Na Cozinha com Bruna. Escreve aí. E aí se vê lá, tem um monte de receita. Eu acho que quem gosta de cozinhar, rapidinho, receita em 1 minuto, aí você aprende aqueles shorts, vale a pena. E se quiser seguir o meu filho Bernardo, que eu amo muito, que é o Brincando com Naro, tá? Naro, a gente chama ele de Naro. E aí tem as brincadeiras dele, as palhaçadas que ele faz, vale a pena também, você vai gostar, tá? Então, dando essas dicas aí, que é de graça, não paga nada. Mas, voltando ao nosso assunto aqui, o Breno Matheus tem uma pergunta. Wilson Bruno, gostaria de uma opinião pessoal sua do que acha que deve acontecer, liberar ou não liberar? Gostaria da sua opinião por acompanhar e estudar a fundo tudo que vem acontecendo. Liberar ou não liberar, por piso, né? Deve ser. Deixa eu até tomar um suquinho de caju aqui para te responder, Breno. Boa pergunta. Ó, eu já falei isso na live passada. Um governo, gente, quando ele chega recém, né? O governo chegou, assumiu faz 40 dias o mandato, né? Se eu sou gestor, eu não tomaria nenhuma atitude que vá causar um impacto financeiro, mesmo que já tenha aí as fontes de recurso, sem antes ter um estudo bem detalhado. Tudo bem que já fez estudo, impacto e tal, mas como isso vai funcionar? Nos 2 primeiros meses de governo, eu não assinaria nada. Eu, tá? Eu já fui de sindicato, eu já fui da parte de gestor, já fui coordenador de curso, já fui diretor de gerente de hospital, né? Então, assim, a minha opinião, estando dos dois lados, tá?
Então eu penso que 2 meses daria para entender o que está acontecendo e aí sim, em março, tomaria uma atitude. Tá? Então respondendo, você está perguntando o que eu acho que deve acontecer. Agora, o que deve acontecer, opinião, o que deve acontecer é mais ou menos esse caminho. Né? Eu acho que Lula não vai se precipitar e vai esperar aí o posicionamento da Casa Civil, do Ministério da Saúde, e aí em março ele toma essa decisão. E aí, se eu sou ele, também, dia 10 tem uma paralisação, uma greve. Então eu faria isso antes do dia 10. Né? Edilene Barros, estou exausta já. Cass Rangel, Wilson, a PEC destina recursos só até 2027. A partir de 2028 não vamos ter garantia nenhuma. Não acha melhor atender a pedidos da iniciativa privada e aprovar recursos sólidos? Cass Rangel, boa pergunta, bom questionamento. E é o que a iniciativa privada está questionando, né? Eu penso o seguinte, é uma questão de saúde pública ao que está acontecendo, né? Por que que eu falo de saúde pública? Porque os profissionais de enfermagem estão adoecendo, estão morrendo. Muitos cometem suicídio, muitos têm problemas de saúde de ordem psíquica, muitos têm problemas de saúde de ordem física. Né? A depressão está tomando conta desses profissionais. Então nós precisamos ter uma política do Estado. Se não tem definitivo até 2028, 29, 30, 31, que se faça alguma coisa até 2027. E aí você tem aí de 23 a 27, você tem esse ano, essa gestão do Lula todo, ó, 23, 24, 25, 26. O governo Lula tem 4 anos aí para implantar uma medida que consiga beneficiar essa categoria. Mas por que só essa categoria? Porque essa categoria passou por um momento extremo desgaste, que foi a pandemia. Ah, mas os outros também passaram, os médicos também, mas o médico ganha 30 pau por mês. Tô brincando, não ganha isso, né? Os caras ralam também. Né? O médico aí, o concurso, ganha 10, 12, mas ele consegue trabalhar em dois, três lugares e ele. Tudo bem que ele trabalha demais também para ganhar isso. Acho que nem deveria trabalhar tanto, né? Não ver o filho crescer também. Mas eles têm uma remuneração boa. A enfermagem não. O cara tem que trabalhar em três lugares para tirar no final do mês 4 contos. Para conseguir pagar aluguel, pagar comida, água, luz e quem dirá uma internet. E só. O cara não consegue fazer uma viagem para descansar, conhecer um outro estado. A cultura faz parte do viver. O cara não está vivendo. Então nós precisamos olhar para essa categoria que é nada mais, nada menos 2 milhões de pessoas. Então, nesse contexto, é sim necessário a gente aprovar agora e depois ter esses 4 anos para algo mais sólido, respondendo aí Cass Rangel. Laura Cristina, boa tarde, meu povo. Denise Correia, boa noite, Wilson. O recurso vai direto para os municípios? A ideia é essa, Denise. É esse fundo, vai para o município, vai para o estado, vai para a instituição filantrópica, né? Vai para o. Eu não li a minuta, a gente não teve acesso a essa minuta, mas é para acontecer isso, tá? Para pagar o salário do servidor, não é para fazer outra coisa com o dinheiro. Adriele Mari Manrique, fé para as mulheres, desculpa, fé para dias melhores e respeito à categoria. Rosana Correia, boa noite, enfermagem. Cassiano Laurentino, Fortaleza quer saber se paga em 1º de abril. Aí, Fortaleza, Ceará. Aí já é uma pergunta que tá mais fácil de responder. Eu acredito que paga. 1º de abril. Dia da mentira, né, gente? Justo no dia 1º de abril, que é o dia da mentira. Eu acho que paga em abril porque eles vão resolver isso até 15 de março. Tá? Acho que vão resolver. Quando as lideranças da enfermagem falou sério em greve, eles fizeram a migué de agilizar. Porém, já deu em zerda. É greve mesmo. Isso aí, Renato. Dulce Martins, a gente está. Que chato ficar só vendo coisas negativas. Hora de acreditar quando estamos com esperança, vem um tirano. A gente tem que acreditar, temos que acreditar sempre. Os agentes comunitários ganham mais que os técnicos de enfermagem aqui na minha cidade, a Aline está dizendo. Sandro Oliveira, na sua opinião, você acha que a gente realmente recebe esse piso? Sim, Sandro Oliveira, eu acho que a gente recebe. Eu só não sei se a gente vai receber tão rápido, tão cedo. Porque depois de ser aprovado, gente, medida provisória assinada, tem um detalhe, tem a lei, tem que passar no Congresso. E aí tem 60 dias para essa medida provisória valer e ela pode ser prorrogada. E
E aí vai ter as prefeituras que não vão pagar, as instituições que não vão pagar, vai ter que entrar na justiça, né? Então, tem todo um percurso aí que não é algo tão simples, que vai ser tão rápido, tá? Não suporto ver mais esse descaso. Laura Cristina, sindicato do Mato Grosso não tá falando nada de paralisação. Pois é, tinha que estar, tá, hein? Renato Cavalcante, a SES tem mais articulações políticas, por isso saiu antes. Também, Renato, tem essa questão, que os agentes são bem mais articulados, a articulação deles política, mas tem também que eles não estão na iniciativa privada. Né? Luana Roseli Cardoso, vai dar tudo certo, eu acredito que semana que vem está liberado. Maria Luna, boa noite, Will. Será que vão pegar o dia que ficou dentro? Será que vão pagar os dias que ficou dentro? Ah, o centro ativo deve ser a sua pergunta, né, Maria? Olha, gente, eu já falei aqui várias vezes no canal, esquece retroativo, tá? Dificilmente isso vai acontecer, sendo sincero. Às vezes o cara já tá até contando com o dinheiro aí. Não. Jailson Fonseca, os profissionais do Reino Unido estão em greve geral. Eu fiz um vídeo ano passado, eles iam entrar em greve. Pela primeira vez, depois de ser de 20 anos, eles iam fazer greve. Eu não vi mais em que pé está, tá? Mas eu sei que eles fizeram uma manifestação. Paula Zambujo, Wilson, eu acho que não tem como fazer greve, pois se trata de vidas. E como vamos deixar pessoas desassistidas? Seria um tiro no nosso pé. Paulo, a greve da enfermagem é diferente de greve de professor, né, gente? O professor vai e fecha, os alunos vai tudo para casa, ninguém estuda. A enfermagem não pode mandar os pacientes tudo para casa e fecha, né? Não pode, a gente não pode fazer isso. Eu já falei também igual a segurança pública, os policiais não pode todo mundo parar. Os bandidos roubam tudo e vira um caos, né? Assim como a segurança pública, a enfermagem, os policiais têm importância para a segurança pública, a enfermagem tem importância para a saúde e para o cuidado hospitalar, né? Então a gente pode fazer sim um movimento de greve, mas desde que tenha uma equipe mínima dentro das instituições, tá? Dando suporte. Você não vai chegar lá na UTI e desassistir a UTI, tá? Esses setores críticos permanece um contingente de pessoal, não pode para greve. Mas aí você faz o sindicato organiza um rodízio. Você tem um setor que tem cinco pessoas, duas pessoas vai para greve, três fica. Sobrecarrega os três? Sobrecarrega. Infelizmente, né? Cai a qualidade do cuidado? Cai. Mas a pessoa não fica desassistida. Não pode, tá? Proibido. O Marci Rodrigues, Santo Ângelo, Rio Grande do Sul, funcionário público e privado, hospital filantrópico, torcendo para pagamento do piso. Renato, tem que dar ideia para Lula que se ele fizer corpo mole, é direto. Direita do começo ao fim 2024. Aline Silva, se não fizer greve, esse piso não sai. Giedri, concurso aberto na prefeitura que eu trabalho, enfermeiro 2.300. Giedri, qual que é a cidade? Coloca aqui, é um absurdo, né, gente? Um absurdo. Como é que um enfermeiro vai ganhar 2.300? Com 2.300, começa a fazer vídeo no YouTube, começa a fazer unha, começa a fazer diária. Né? Faz um curso de jardinagem, cortador de grama, para cortar a grama de uma casa grande, é 250, R$ 300, né? Faz bolo para vender. Dá para pagar o um enfermeiro 2.300. O auxiliar já não tem que receber 2.300. Quando eu me formei, gente, o salário era 2. E depois eu fui para um lugar de 2.500. Isso em 2003, há 20 anos atrás. E era isso que se pagava para enfermeiro. Como é que 20 anos depois, uma inflação anual aí, né? É absurdo. Edilene Barros, parabéns, você merece tudo de bom. Obrigado, Edilene, você também, tudo de bom. Deus te abençoe. Maria Luna, os dias 20 a 4, né? Maria Luna, agora não entendi esse 20 a 4. Se a enfermagem não sair nas ruas, o Josival tá falando, teremos piso, não teremos piso, vamos enfermagem, acorda, vamos para a rua dia 14. Gente, eu vou dar aula segunda e terça no laboratório com meus alunos, eu saio da aula e vou para o movimento que vai ter na minha cidade. Eu estou instigando, tinha um sindicato aqui que parece que não iam fazer, mas agora estão se mobilizando para fazer.
tem que fazer alguma coisa. Nem que seja, vai 10, 15 pessoas na praça e pega o microfone e fica falando lá. Boa noite a todos, falta pouco, sou técnica. RG, HGNI, HMSA. Nossa, trabalha bastante, hein? Aline Silva, piso só com greve. Maria Tereza Chaves, tenha muita fé que vai ser aprovado. Aline Silva, greve. Vanessa Oliveira, 87 likes com o meu. Ô, Vanessa! Vanessa sempre tá aqui com a gente. Só 87 likes? Tudo bem que já faz uma horinha que ela escreveu isso? Gente, vamos deixar o like aqui no canal. Não paga nada. É importante. O YouTube encaminha a nossa live para mais pessoas, tá? É, se inscreva no canal se você ainda não está inscrito, isso é muito importante para a gente crescer. A gente está com 47 mil seguidores, vamos chegar a 47,1 hoje, e a meta é chegar até o dia 5 de maio, tá? Quero chegar antes da paralisação da enfermagem, com 50 mil inscritos. A gente está trabalhando para se inscrever, então se você puder também encaminhar os nossos vídeos nos grupos aí do seu hospital, da sua cidade, mais pessoas terem acesso ao nosso conteúdo, mais pessoas gostar, deixar o like e se inscrever, ajuda muito, tá? Então, se puder deixar o like e se inscrever, ficarei muito grato. Gracilene Rodrigues, boa noite, greve geral já, precisamos do nosso piso. Carlos Eduardo Bugaiski, sempre que entro, dou like, isso aí, Carlos. Papai e o Autismo, está aberto o processo seletivo de São Paulo, da aldeia, São Pedro da Aldeia, Rio de Janeiro. Enfermeiro de estratégia da família com salário de R$1.322. Eu achei que era R$13.200, mas é R$1.322, gente. Gente, não tem que fazer o concurso. Não tem que se inscrever. O enfermeiro que fez uma faculdade, agora 5 anos, ir lá e se inscrever para ganhar R$1.300. Ah, mas tem um benefício não sei do que. Aí dobra com insalubridade, com mais... E depois, quando você se aposentar, gente... Não faça um concurso, valor igual ao cuidador de saúde mental, ensino fundamental, papai autismo. Eu vou até dar uma... Provavelmente você tem um canal, né? Depois eu vou assistir, não vou esquecer. Gente, não é absurdo. R$1.322. Não façam, gente. Não façam um concurso desse. Pelo amor de Deus. Patrícia, vamos receber informações sobre esse piso. Fico olhando para ver se tem informações. Seu canal é fonte segura. Continue nos mantendo informados, por favor. Obrigado, Patrícia. A gente sempre corre atrás. Outro dia saiu um negócio, uma informação lá. Falei, mas é verídico? Eu fui ver, fui pesquisar, não achei nada que falasse. Falei, não vou colocar porque não achei nada seguro, né? Quando a gente fala, a gente... Vê de algum jornal, às vezes um jornal de grande circulação, às vezes um de menor, às vezes um Instagram dos colegas que estava lá no movimento, filmou, a gente copia lá o que ele filmou e joga, né? A gente faz isso, agora é sempre buscando a fonte, uma fonte segura. Paulo Vandel Rey, como se não bastasse a subserviência da enfermagem em relação a outras profissões da saúde no dia a dia, agora essa humilhação consolidada com a dificuldade criada para inviabilizar o pagamento do piso. Falou bonito, seu Paulo, e falou a verdade, né? Bem isso. Fábio Luiz de São Luís do Maranhão, cidade boa também, já dancei reggae em São Luís há uns 8 anos atrás. Sônia Aparecida, Sônia de Foz do Iguaçu, já estou desanimada. Aline Silva, por que tanta burocracia para sair esse piso, meu Deus? Laura Cristina, vai dar certo. Está faltando agilidade para o piso. Gente, eu vou ver aqui se tem perguntas, tá? Porque já tem muita gente que escreveu. Viu, se estamos cobertos com essa greve geral em março, trabalho em rede privada. Estamos cobertos com essa greve, cobertos no sentido de você não ter consequências, aí vai depender da articulação do seu sindicato, Jairson. Não tem como te dar essa resposta. Se o seu sindicato tiver bem estruturado, né, tiver bastante filiados, é uma assessoria jurídica, agora se não tiver, aí, infelizmente a iniciativa privada é complicada, né? Gente, você pode colaborar também com o Valeu, você clica aqui no Valeu e ajuda, dá uma ajudinha aí pro nossa live ganha um story, um negocinho aqui, a gente ganha um dinheirinho aí para nos ajudar, tá? Ajudar a pagar meu computador aqui. 1.499. Pensa um enfermeiro
aí da cidade do concurso aí, quer ver, ó? Da São Pedro da Aldeia, do Rio de Janeiro. Ganhar 1.330, aí estraga o computador dele, 1.500 para arrumar. Como é que ele faz? Não arruma, né? É, Cassiano, você acha que na minuta tem lá algo do tipo liberar pelo menos o público? Gente, a minuta não fala nada disso, a minuta fala só para o público. A minuta é dinheiro público para as instituições públicas e as privadas que atendem o SUS, tá? A minuta não fala nada de privado. Bom, Cassiano, então, para ficar bem claro, porque senão acha que vai resolver o problema de todo mundo. Não, a minuta é para o público. Talvez eu tenha até que fazer um vídeo sobre isso, né? Medida provisória é para os públicos. Entenda. Pensava se dá tempo de fazer um vídeo assim. Eliane, Emile, Vitória Azevedo, Graciele Rodrigues. Vou seguir sua esposa. Obrigado, Gracilene Rodrigues. Segue ela lá. Ela vai ficar feliz, vai aumentar um inscrito para ela. Paulo Augusto Pereira, humilhação para nós é um absurdo. Adelaide Diana, boa noite, vamos ter fé. Morgana Léo Pimentel, Márcia Kerman, Kermanar. Paulo Augusto Pereira, Franklin Fernandes, Jardimiro Alves. Mandando um abraço para todos vocês aqui que deixou o recado, tá? Jonas Marques, ó, Jonas Marques de Brasília, estou muito exausto, fazendo escala de 24 por 24, cooperativas pagando 80, 90, R$ 95 o plantão. Gente do céu. Você trabalhar 24 horas, o plantão de quanto? De 6 horas? De 12? Plantão de 24? For um plantão de 6, você ganhar R$ 80, é como se estivesse ganhando menos, é R$ 8 por hora, gente. Quem que ganha R$ 8 por hora? Acho que é os escravos na época da escravidão. Se for ver a comida que eles ganhavam, se for calcular em dinheiro, eles ganhavam mais que isso. Manderson Santos, merecedores. Se não pagar, tem que ter greve. Isso aí. Adriano, boa tarde. Seu áudio está baixo. É o primeiro que reclamou, gente. Eu estou falando alto, vou tentar falar mais alto, tá? Se por acaso não tiver legal o áudio, se vocês reafirmam aqui. Em Teresina, no Piauí, nosso sindicato Senatep está alinhado, muito motivacional. Dia 14 vamos mostrar nossa força. Isso aí, Davi, vamos mostrar a força lá no Piauí. Lidiane Costa, também, Isa Alves, Carlos Eduardo, é triste, mas minha torcida agora é outra. Faculdades aqui da região de Campinas, teve 6 faculdades, fecharam 6 salas de aula, curso técnico. É lógico, né? Por que vai fazer o técnico? Quem vai fazer a faculdade para não ganhar nada depois? Vai fazer outra coisa, né? Lenon Almeida, Jane Monteiro, eita, Wilson, é um tal de ficar rico, fica. Pois é, né? Tem vídeo que a gente tá rico, aí depois. No outro dia fica pobre. Mas uma hora nós vamos ficar rico, tá? Espero. Ficar rico não vamos ficar, vamos pelo menos conseguir viver bem. Josival Caldas. Mas a polícia parou. Temos que parar sim. Ah, sim, a polícia parou lá. Jamile Monteiro, vamos para a Alemanha. Diego Ávila deu R$ 2. Muito obrigado. Olha só, fazia tempo que eu não ganhava. Ixi, fazer umas 5 lives que a gente não tinha uma doação. Diego Live, sua opinião vai sair o piso ou não do jeito que tá? Primeiro, obrigado, Diego Ávila, por ter dado a doação, tá? E ele faz a pergunta, na minha opinião, vai sair o piso ou não do jeito que tá? Diego, então vamos responder a sua pergunta. Eu acho, na minha opinião, que em fevereiro eles não assinam ainda. Até porque eles vão ver essa mobilização. O presidente Lula, ele veio de sindicato. Ele sabe como é que funciona a pressão. Se tiver pressão, consegue conquistar. Se não tiver pressão, não consegue conquistar. E ele quer medir essa força, né? E até porque o governo assumiu há 40 dias. Eu já falei aqui, se fosse eu, também não assinaria em 2 meses de governo. Eu ia buscar informações para saber que pé que está a situação. Então, eu penso que agora em fevereiro eles não aprovam. Mas em março,
a enfermagem vai ter uma mobilização, uma paralisação nacional. E aí vai ser a greve, sem data. A greve ela começa e depois você vê que dia que vai parar. Dia 14 é uma manifestação, né? Quem não tiver de plantão vai para mobilização. Quem tiver de plantão vai ficar de plantão. Dia 14, dia 10 de março, é greve. Então eu penso que se for aprovar, se for assinar, vai ser em março, antes dessa paralisação da greve, tá? Minha opinião. Lourdes Farias, Caxias, Maranhão, ó, mais gente do Maranhão. Eliomar Santos, temos que nos unirmos para conquistar nossos direitos. Lourdes Farias, técnico de enfermagem, trabalhei na ala Covid. Albenice de Paula, boa noite. Tem uma amiga que deixou de trabalhar de técnica para trabalhar de faxina, para você ver que situação. E provavelmente ela está ganhando mais. A enfermagem, ela tinha aquele status, você está no hospital, você está usando branco, você põe o jaleco, né? É uma profissão bonita, nobre, né? Você faz um curso, você tem uma relevância nacional, uma relevância ali, a gratificação, o obrigado do seu paciente, isso não tem preço. Né? Quando a família vem e te agradece o que você fez, às vezes você ganha um chocolate, um bombom, né? Não, às vezes nem ganha nada, mas o muito obrigado que você ganha não tem preço. Isso é prazeroso. Mas, infelizmente, não dá para ganhar 1.300 conto. O enfermeiro, o técnico nesse lugar vai ganhar menos. Então, às vezes, sair e ir para a faxina, você vai ganhar muito mais. Você precisa sustentar a sua família. Não dá para viver só de emoção, né? E de muito obrigado, infelizmente. Não tá fácil. Marcelo Damião também, se não fosse tamanha corrupção, má gestão, falta de fiscalização para sim, para pagar o piso, sim, exatamente. Né? Dinheiro tem muito e já sumiu muito também. Rodrigo Silva, Wilson, ninguém sabe como está essa minuta, ela pode ser alterada antes de ser entregue ao governo. Exatamente, foi um vídeo meu, se não me engano, de ontem, que a deputada Alice Portugal fez esse alerta, a minuta está pronta, mas ela pode ser alterada, né? Não, isso aqui não tá legal, vamos tirar, opa, vamos incluir isso aqui, tira essa vírgula daqui, né? Tiago Moura, técnico de enfermagem está ganhando mesmo que maqueiro, não estou diminuindo uma outra profissão, porém, é um absurdo. Concordo. Simone Vieira, sou de Brasília, dia 14, não faltarei por nada, só consegui alguma coisa na enfermagem com greve. Grevista Nara. Simone, dia 14 eu não vou estar, mas se no dia 10 o movimento de greve que começar tiver um movimento em Brasília, aí no dia 10 eu vou me organizar financeiramente. A passagem não. Eu fui ver a passagem, ficou um pouco puxo. Não estava tão caro, mas eu estava meio sem grana, então não pude comprar. Mas eu vou sim na próxima manifestação em Brasília. Paulo Carlos. Acho que nossos representantes deveriam entrar com um processo contra a Sene Saúde por estar lutando contra a categoria. A luta deles é unicamente contra a profissão, mesmo que haja fonte para toda a entidade. Pois é, Paulo, essa Sene Saúde está dando... Simone Vieira, nata, grevista nata, entendi. Albenice, logo, o like da vitória. E falando em like, né, Albenice, deixa o like, você que chegou agora, não deixou o like ainda, deixa o like, isso é muito importante. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, que tem muito conteúdo aqui sobre piso e também sobre outras coisas relacionadas à enfermagem e obstetrícia principalmente, tá? Que eu estou devendo as minhas obstetras, eu preciso fazer um vídeo para as minhas grávidas. E se você gosta de cozinhar, siga a minha mulher, tá? Na Cozinha com Bruna, tá? Na Cozinha com Bruna, e aprenda receitas deliciosas aí. Em menos de um minuto você assiste o vídeo e já fica craque na cozinha, tá? Resumindo, é isso. Elaine Ferreira. Ela escreveu umas números, umas letras aqui, não entendi. Simone Vieira, em resposta simples, só vai com greve, se ficarmos invisíveis. Ilenem, boa noite. Maria Reginalda. Esse povo quer mais... Para aprovar, eles ficam colocando os obstáculos um a um. É uma tortura, viu? E greve como vai ficar? Com certeza 100% da categoria não vai poder aderir. Não pode, tá, gente? Não pode parar. Então, voltando a falar de greve, tem que ter um quantitativo mínimo de pessoas atendendo. Unidades críticas, unidades queimadas, unidades de UTI, semi-UTI, hemodiálise, esses lugares não pode parar. Tá, o sindicato tem que organizar um rodízio, vai um pouco fica, a
gente não pode parar 100%. Olha a importância que a enfermagem é, né? Célia do Glockinski. Vitória Maria. Professor, o canal é Bruna Cozinha? Não. Cozinhando com Bruna. Aí você tem que colocar o filtro, porque não aparece. O canal dela é pequeno. Esse Bruna Cozinha é a concorrente dela. É Na Cozinha com Bruna. Aí você vai lá em filtro, coloca canais e vai ter um monte de videozinhos curtos, tá? Shorts, que fala, aqueles vídeos de um minuto. Tá bom, Vitória? Vamos ver se eu consigo escrever aqui. Eu tô usando esse celular aqui, nem sei que conta que tá aqui, não é meu. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar em maiúsculo. Esse celular era do pai da Bruna. Era do pai dela. E brincando com Naro. Seu Zé de Almeida, meu sogro, o celular dele tá aqui. E eu tô usando. Deixa eu ver onde é que eu parei. Manda um abraço aí pra Maria Aparecida Barbosa, Luciane Prado, Simone Vieira já falou bastante aqui, Edivânia Feitosa. Victor Silva, você acha que o piso sai ou não sai? Porque essa enrolação toda, meu Deus. Victor Silva, já te respondo. Jonas Marques, faz plantões de 24 por 24, de 12, é muito cansativo. Ixi. Eu acho que o sistema é moroso, porém acho que a nossa categoria é mais ainda. Greve acorda, Simone. Pois é, a nossa categoria é mais morosa ainda, né? É, então, respondendo se sai ou se não sai, respondendo aí o Victor... Paulo também está falando aqui da CN Saúde, né? Tem que chamar escravos. Israel Maciel também está lembrando aí, ó. Fortaleza vai parar dia 14. Tá, então, ó, o piso vai sair se depender da nossa mobilização. Se dia 14 for um evento grandioso, lotar Brasília, e mesmo que não vá para Brasília, que faça um evento na sua cidade, que isso chame a atenção, que a gente possa ser, que a gente saia na mídia, né, nas televisões, aí nos jornais, vai mostrar força. E aí, opa, esse pessoal está mobilizado. Eles vão parar mesmo no dia 10. Eles vão parar no dia 10 de março. Presidente, vamos sentar aqui, vamos chamar o Fórum Nacional, vamos chamar o COFEM, vamos tentar resolver isso aqui antes da greve. Então vai depender da nossa força. Eu vou ter essa resposta sua, Victor, e de todos aí da enfermagem, depois do dia 14. Quero ver se eu faço uma live lá no meu movimento, aqui na minha cidade, tá? 11 horas, eu vou poder sair, vai ser meio-dia, e eu vou tentar fazer uma live rápida para ver como é que vai estar o movimento. Minha cidade tem 200 mil habitantes, é a segunda maior cidade do estado. Como é que vai ser o movimento na sua cidade, né? Valdirene Souza, boa noite, Wilson. Minha cunhada é cuidadora de idoso, tem 5º ano de ensino fundamental e ganha mais que a enfermeira. Tá vendo? Tá vendo? Olha a Valdirene. Nádia Santos, Wilson, então quer dizer que a minuta é só para os funcionários públicos e o privado, então, está na mesma, tipo parado. Por favor, explica para nós. Sim, Nádia Santos. Exatamente. A minuta, gente, a minuta da medida provisória... Acabou, meu sul. Não é para acabar com a suspensão do piso. É para resolver um problema técnico. Qual é esse problema técnico? Como é que o dinheiro da União vai chegar nos municípios, nos estados, nas instituições privadas que atendem 60% do SUS e as Santas Casas, os filantrópicos? Como é que vai chegar? Então a minuta é para fazer isso. Pegar o dinheiro público, dar para o público e para essas instituições que atendem o público. O privado, o cara atende um milionário, fazendeiro, o empresário, o advogado, o médico, ele vai lá no privado. Ele vai lá, faz um check-up, faz os exames, aí passa mal, angina no peito, fica 48 horas lá no hospital, vai pagar a conta 5, 7, 10 mil reais e vai embora para casa. O governo não vai mandar dinheiro para esse pessoal. E nem tem que mandar. Porque eles já têm eles já cobram. Né? Então, vai resolver a situação do público. O privado, existe um projeto de lei que está na Câmara, que é o PL 798, que é a desoneração da folha de pagamento. Quando a empresa privada contrata um
profissional de enfermagem, ele vai pagar imposto aí na casa de 20%. 20 a 25%. Essa desoneração, vai ter que pagar para o Estado. Essa desoneração da folha, ele vai pagar 1% só. Entendeu? Aí, então, esse valor aí que ele economiza, ele consegue pagar o servidor. Entendeu, Nádia? Nádia Santos Feito, obrigado pela pergunta. Mandar um abraço aí também para o Paulo, Carlos, Kátia Souza, Laurinha Helena. Todo mundo indo para o país Portugal. Tomara que não dê um tiro no pé. É, sei, né? Juba Juju, que novela. Bob, o criador de vídeo brinquedos. Oi, Wilson, boa noite. Bob, você já teve aqui, né, Bob? O criador da vídeo brinquedo. Eu já fiquei de ver o seu canal, eu vou entrar para ver. Fiquei curioso. Aqui, ó, Na Cozinha com Bruna e Brincando com Naro. Os dois canais aí para ajudar a família a crescer, a virar a família youtuber. Largada da enfermagem, né? Rômulo Oliveira, a medida provisória só vai receber destaque ou alguma posição mais vigorosa depois da apresentação do dia 14. Eu também acho, Rômulo. Itaqueiroz, boa noite. Ricardo Fernandes, estamos na escuta. Está sempre aqui com a gente também. Juba Juju, boa noite. Dinha Cordeiro de Souza, Gildene Cordeiro de Souza Oliveira, Brasília. Eu acredito que sempre acreditei no piso salarial da enfermagem. Sempre falo que daqui uns 10 anos os hospitais privados vão bater nas portas procurando. Tomara, né? Tomara. Você não leu o meu, Adriana Mesquita. Ixi, deve ter pulado, Adriana Mesquita. Escreve de novo, tá? Sua pergunta. Ana, se você dá um valeu, aí fica verdinho aqui, grande, colorido, aí eu não tenho como pular, né? Igual o Diogo colocou aqui R$2, eu não consegui ver porque fica piscando aqui. Essa greve era para ser agora no carnaval? Pois é, vai atrapalhar o carnaval aí, né, de quem ia viajar. A paralisação é dia 14, terça, né, gente? O carnaval começa na sexta, na Bahia, acontece na quinta. Gente, 135 pessoas online, quase uma hora de live. Muito obrigado aí pela presença. Se você ainda não deixou o like, deixa o like. Isso é muito importante aqui pro nosso canal. Deixa eu ajeitar aqui. As costas, uma hora de live. Já começa a doer um pouco aqui. Bem... Greve para Alex, Fabiano, somos reprimidos, não podemos levar bandeiras, senão somos caçados. É, aqui no interior, pois é, cidade pequena, né, é difícil mesmo, é cidade pequena, todo mundo conhece todo mundo, não é fácil. Ronei Gonçalves, estamos esperando sair da exoneração da Folha. Serivaldo Jesus, estou achando que esse Lula e o novo governo também é outro enrolado. Juba Juju, aqui em Minas vai ter paralisação também. Leonildo Brito Barroso sabe que não vamos parar totalmente por causa dos pacientes. Nem pode, né, gente? Não tem como. Serivaldo de Jesus Amorim, vergonha, isso é terrível. Ulisses, Wilson, boa noite. Você acredita que em março estará nos contra-cheque, Ulisses? Para março... Ah, não. Março é entrar no contra-cheque para receber em abril. Isso eu acredito. Tá? Isso eu penso que é possível, até porque se a mobilização agora não for muito grande, o povo vai ficar, continuar revoltado aí no dia 10 de março vai ser o grande dia. E aí os caras vão dar um jeito de resolver. Né? Adriana Mesquita, segundo o meu sindicato, o superávit é de 2023 e o piso é só dezembro ou janeiro. Isso procede? Segundo o meu sindicato, o superávit é de 2023 e o piso é só de dezembro ou janeiro. Olha, não entendi direito sua pergunta, Adriana Mesquita, mas o superávit da saúde são recursos que sobraram de 2022, 2021, de outros anos, tá? E aí, esses valores estão na casa de 28 bilhões. Como o impacto ele vai ficar em torno de 16... E aí tem já a previsão de superávit, daria para pagar, me parece que dá para pagar até 2027 o piso. Aí depois não tem mais dinheiro, né? Você falou de dezembro ou janeiro. Né? Não sei se é retroativo, né? Se for questão de retroativo, lembrando que nós não teremos retroativo. Joani Ramin, Belém do Pará, vai parar, dia 14, abraço pessoal do Pará. Leonildo Brito, parece que estamos mendigando por um direito nosso. Renan Holanda, após a greve de março, caso ocorra retaliação, como proceder? Enfermagem na rua.
Olha, se você tiver problemas, você precisa estar filiado num sindicato. E aí o seu sindicato tem que defender você por conta. Ele não pode te mandar embora porque você participou de uma manifestação de reivindicação da categoria. Está no seu código de ética. No seu código, na resolução 564 de 2016, resolução COFEN 564 de 2016, de 2017, código de ética. Lá diz que nós temos o direito, tá, de participar de reivindicações da categoria. Então não pode te mandar embora por conta disso, tá? Mas a gente sabe que na prática, então por isso tem que estar respaldado junto com o seu sindicato. Djailton Oliver, será que estão esperando a desoneração para assinar a MP? Olha, se for esperar, porque essa desoneração tá parado, tá, gente? Tá parado. Tem aí uns senadores, uns deputados que são donos de hospitais, porque eles estão lá em Brasília. A gente não tá. A gente não vota na gente, né? De 513 deputados, nós temos três. De 81 senador, nós temos duas agora porque eram suplentes e os titulares viraram ministro. Mas na prática, mesmo, nós temos três de 513. Médicos são 35. E destes, a grande maioria é dono de hospital. Metade desses defendem o SUS. Tem uns quantos, inclusive, que eu apoio, o Geraldo Rezende, aqui do meu estado, que está lá em Brasília agora, defende o SUS. Defende os agentes comunitários, aprovou projeto de agente, enfermagem. Agora, a grande maioria é dono de clínicas, de grandes clínicas, de hospitais, né? E aí a gente fica nessa. Aldeir Batista, boa noite. Veronice Rezende, você não leu o meu comentário. Veronice Rezende, Verônica, desculpa, Verônica Rezende, não li. Pulei, mais um que eu pulei, gente. É porque assim, ó, tem. Que bom que tem bastante gente na live. Agora caiu um pouquinho, 112 até. Quem chegou agora deixa o like. E aí a gente, às vezes, não. Alguns eu só fui lendo o nome, tá, gente? Aí quando tem interrogação, eu vejo que é pergunta. Será que sai em março? Vera Souza. Vera, mais uma vez. Se a nossa manifestação dia 14 for forte, eu acredito que até março eles resolvam para a gente conseguir receber em abril. Tá? Agora, se for uma manifestação xoxa, fraca, ah, meia dúzia de gato pingado, só que tá. O resto tá. Não tá preocupado. O canal do rapaz aí, ó, tem 47 mil inscritos só. Pô, se tivesse 200 mil inscritos, 300 mil inscritos, essa enfermagem já tá mobilizada mesmo. O outro canal, o maior canal de enfermagem, eu acho que é 400 mil inscritos. Tem outros que falam do piso também, que tem 100, 100 mil inscritos. Ah. O povo foi lá pra rua, levou 20 pessoas. Esse dia saiu na Bahia aí umas fotos da Bahia que eu achei. Não sei se foi Salvador. Cara, eu acho que não tinha 30 pessoas na manifestação. E aí? Né? Como é que fica? Como é que fica a nossa força? Então, respondendo aí a Vera, se nós tivermos uma mobilização forte, nós temos chance sim de sair até março. Tá? João Júnior Pereira, temos que parar e mostrar nossa força. Bob, o criador de vídeo de brinquedo, eu trabalho em um hospital com carga horária de 24 por 72. E também trabalho em UBS, juntamente, juntando o salário dos dois, o emprego não chega nem R$ 4.000. É, gente, é complicado você trabalhar em dois lugares para não chegar a quatro pontos, hein? Ulisses Wilson, os governadores podem incorporar as gratificações do vencimento e assim vai acabar ficando com o auxílio do governo federal. Para uso próprio, Ulisses, o piso, ele pode até dar gratificações e colocar lá, e se somar tudo der, por exemplo, vamos pegar o enfermeiro, 4.750, né? Se ele pegar e juntar essas gratificações e der esse valor, não vale. O piso é o salário base, é o mínimo. As gratificações, insalubridade adicional, periculosidade. Tudo esses outros adicionais são outra conversa, tá? Então tem que ficar esperto, porque o governo, às vezes eles fazem isso. Deveria parar no carnaval, a Vera tá falando. Ana Cláudia, cidade de Resende, Rio de Janeiro, também está aderindo à paralisação dia 14. Muito bem. Bob, o criador, aqui no Rio Grande de Janeiro, ninguém fala de paralisação. Triste, né? Zaildes Custódio, boa noite. Ulisses Wilson, você acha que sobre ninguém ter acesso ao rascunho da medida provisória? Eu acho ruim, né? Porque a gente não sabe do que se trata.
Eu não sei por que que o fórum não divulgou. Até podia perguntar, né, para a presidente, por que eles não deixaram disponibilizar? Tinha que ter um acesso a essa minuta, né? Adriana Mesquita, se receberá só em dezembro de 2023 ou janeiro? Ah, tá, Adriana. Receber só em dezembro de 2023 ou janeiro de 2024? Não. Esse aqui, o superávit que já tem, já é para os municípios receberem assim que finalizar a medida, assinar, criar o fundo. Tá? Não é para só dezembro e janeiro de 2024, não. Tá bom? Penso que temos que concentrar forças na paralisação dia 14 e da provável greve do dia 10, respeitando os preceitos legais para o exercício da greve. Muito bem, Nailton Anjos. Também concordo com o que ele disse aqui, ó. Concentrar no dia 14 e, se não der nada, se concentrar para o dia 10, respeitando as normas exigentes, né? Ulisses Wilson, os governadores podem incorporar as gratificações do vencimento e assim dizendo que estão pagando piso? Não. Você tinha feito a pergunta ali, já falo que não. Não pode. Piso é ali, ó. O próprio nome já diz, é o que está embaixo. Ele pode, por exemplo, eu sou funcionário do Estado, eu tenho um abono. Um abono acho que era de R$ 200 na época. Um abono. Ela incorporou aquilo, virou, veio para o salário. Então, incorporou, virou base. Entendeu? Aí sim, ele foi incorporado, ele virou base. Agora, você ter o salário base, ter as gratificações e chega para daí dar o valor, aí não pode. Tá? Não pode fazer isso. Djailton, acho que o STF pode manter suspensão parcial só para os privados? Djailton, eu acredito que não pode isso. A lei, porque lá, a lei, ela não está falando, ela não difere o privado do público. A lei, os artigos, porque ele vai suspender alguns artigos parciais, não tem como. Na minha opinião, eu não sou advogado, né? Mas até onde eu sei, a lei, ela tem artigos e parágrafos, e ela está suspensa. Então, ou você deixa parcialmente suspenso, mas para os públicos e para os privados não. Mas onde é que está escrito isso na lei? Não está escrito. Então não tem como. 1º de abril, brincadeira, né, gente? Pois é, Juju, Juba Juju. Ronei Gonçalves, o pior é que concursado recebe mais que o piso e não vai para a rua. E quem trabalha no privado tem medo da retaliação. Ronei Gonçalves, tem isso também. O cara é concursado, já ganha seus cinco e pouco, o técnico já ganha seus três e pouco. E aí não vai para a rua. E quem poderia ir, né? Porque ele é concursado. E o privado, o cara do privado tem lá, fica com medo de ir e ser mandado embora e não vai. E aí não tem movimento. Tá vendo como que é uma. Por isso nós temos que ter enfermeiro, auxiliar, técnico, deputado federal. A pessoa, se nós tivéssemos 35 deputados federais, nossa, aí era. Aí nós já não tava nem falando de piso, gente. Nós tava falando de outras coisas. Ixi, o piso já tinha ficado para trás. Mas enquanto esse dia não chega, né? Girlandia Damasceno, piso salarial já. Lourinha Helena. Esse ministro Rui Costa, quando governador do estado da Bahia, foi contra o piso, até onde preocupa? Pois é, fiquei sabendo que ele era contra o piso e que ele não gosta muito da enfermagem, né? Foi o que me falaram. Então isso é preocupante. Sem dúvida nenhuma, isso é preocupante. New Game, se não liberar este piso, futuramente vai ser difícil a contratação de profissionais desta área. Verdade, foi alguém que falou aqui. Daqui 10 anos vão estar desesperados aí, querendo. Hoje está sobrando, estão pagando R$ 80 o plantão, que é um absurdo. Mas daqui uns dias vai estar faltando. E aí vai querer pagar 200, 300, o plantão não vai ter, né? Mônica Elias, SMP virou um mistério. Betânia Maria, boa noite, Wilson. Gerânia Damascena, a enfermagem tem pressa. Maria Aparecida Barbosa Martins, poderia pagar retroativo. Pois é. Mônica Elias, Valnei, concursada há 20 anos. E estou sempre nas manifestações, mas realmente tem colegas que não se manifestam, devem ganhar muito. Pois é, Mônica, lá na minha. As mesma coisa no meu trabalho. É sempre os mesmos que estão ali envolvidos, os outros não estão nem aí. E quando ganha, todo mundo ganha, né? Tânia Pires Cardoso, vou ser sincero, já até desisti de esperar esse piso. Não desista, Tânia Pires. Tomás Júnior, boa noite. Está uma loucura essa libertação desse piso.
N-Narico Ox. Para enfermagem não tem de onde tirar, mas para aumentar os benefícios para bandidos tem. Tiro do auxílio reclusão, pagamentos para bandidos viverem... Gente, esse auxílio reclusão tem muita fake news em relação a isso. Eu vou estudar esse assunto, tá? O cara que ganha mil e pouco, ele tem que ter... É a família que ganha, ele tem que ter contribuído, tá? É, tem gente que fala assim, ah, eu vou assaltar para eu ser preso e ganhar esse valor. Isso aí, tá? Não é assim não, tá? Sou concursado e irei para a luta. Jaba Juba Juju. Maria José, se não pagarem a carteira... Na carteira o piso após liberado, nós procuramos quem para denunciar? Ministério Público. Ministério Público do Trabalho. Ministério Público do Trabalho. Vonei Gonçalves, grande abraço, força e enfermagem. Mário Marcelo Martins, nossa, consegui vencer todos os comentários. Mário Maciel, acredito que o piso salarial vai dar certo, tem político empenhado. Ainda bem que tem alguns que estão a nosso favor, né? Rita Queiroz, desanimador. Igor Rodrigues, a lei é para todos, porém emendas podem ser adicionadas. Ainda acredito que essa liberação só irá acontecer se a desoneração da folha dos privados ou uma emenda que sempre separe os privados dos demais. Exatamente, Igor. É, hoje a lei é para todos, mas se eles criarem emendas lá na lei, aí muda de figura. E, de fato, ele pode esperar a desoneração. Mesmo que a MP seja aprovada, os municípios vão pagar. Os estados, filantrópicos, mas a lei vai continuar suspensa, certo? Aí, a hora que a desoneração da folha sair, o ministro Barroso vai lá e libera a lei, revoga, né, a suspensão. Isso pode acontecer. Ana Maria Naristi, 30 anos de concurso e o salário lá embaixo, Paranavaí, Paraná. Girlândia da Macena, nós não temos direito, só deveres. Temos direito, gente, nós temos direito sim. E precisamos conhecê-los, temos que estar com o código de ética na nossa mão, tá? Constituição. Por isso tem que estar inscrito no canal. E a gente, depois que terminar essa novela do piso, a gente vai estar sempre fazendo um vídeo aí. Toda semana vai ser pelo menos um vídeo sobre legislação e enfermagem, para vocês se politizando e conhecendo mais os seus direitos. E também os seus deveres. Tem gente que não conhece os deveres, aí recebe processo ético, né? Vera Souza, muita luta numa classe tão importante, mas vamos vencer. Narico Ox, torço por vocês, esperando que consiga. Obrigado. Ulisses Wilson, os representantes dos hospitais estiveram com a ministra da Saúde. Será que eles não pediram para colocar na exoneração da folha na MP? Cara, boa pergunta, hein, Ulisses? Boa pergunta. Não sei te responder. Primeiro que a gente não soube o que foi definido, né, nessa reunião, né? Não saiu nada assim, nenhuma fala, dizendo só as críticas, né? As críticas não. Colocando os apontamentos que o piso vai quebrar, que o piso vai causar demissões, mas nada assim positivo do que realmente aconteceu. Pode ser que tenha colocado, né? Não sei. Não sei se ia fazer isso. Não sei se o governo ia aceitar isso. Tiago Oliveira Dias, estou enfrentando retaliações da minha chefe por me preocupar, pronunciar em favor do piso frente aos meus colegas. Me mudaram de escala. Tiago Oliveira, eu já passei por isso. Isso é assédio moral, né? Como a gente começa a lutar pelos colegas, pela categoria, o pessoal começa a implicar e muda a gente de setor, você está à noite, põe de dia. Eu já passei por isso, não é fácil. Espero que você consiga lidar com isso. Adriana Mesquita, Minas Gerais, com Zema, ele pode barrar uma vez que não paga o piso dos professores completo. Depois que for lei, que vir um dinheiro para ele fazer isso, gente, ele tem que pagar, tá? Esse governador Zema, ele é muito engraçadinho, né? Eu não sou de Minas Gerais, mas eu já vi muita... Não sei como que votaram nesse... Mas, enfim, não vamos discutir isso. Mas é cheio de gracinha esse Zema. Obras na Argentina e o piso com essa dificuldade. Julio. Sueli Silveira Trindade. Espero que essa novela tenha um final feliz. Aguardando os próximos capítulos. Isaac. Não parece que ninguém sabe de nada, mas lei deveria ser algo mais pautado com ética. O que acontece de verdade? O que está acontecendo por debaixo dos panos? Pois é, tem muita coisa que acontece debaixo dos panos que a gente não sabe, né? Maria TV. Estava esperando Mauro Benevides posicionar, porque ele falou que iria no Ministério da Saúde ontem cobrar no ISA. É verdade.
pois já tinha passado as 48 horas que ele pediu para avaliar a minuta. E aí? Vamos cobrar o Benevides, né? Vou ver depois no Instagram dele. Lucilene, Força Enfermagem, Girlândia Damasceno, nosso piso está igual uma novela. Mária de Lourdes Evangelista, meu boa noite. De Yandeara, interior de São Paulo, muita esperança. Ana Paula Martins, dia 14, paralisação, 24 horas, vamos para a rua. Eu não sei se a paralisação é 24 horas não, hein, gente? É uma paralisação, né? Parece que não é tudo isso o tempo, não. Ivanildo Silva, me desculpe, amigos, esse piso não vai sair, é fato. Calma, Ivanildo, vai sim. Vera Souza, a maioria dos técnicos pendurados no consignado. Infelizmente, estamos esperando ansiosamente. Não é só os técnicos, não, tá? Os enfermeiros também estão no consignado. Vera Souza, vai dar certo. Ivanildo, através de greve, quem sabe algo. Exatamente. Através de greve, de luta, de mobilização. É, do jeito que tá, se não fizer nada, você tem razão, Ivanildo. Se não fizer nada, não sai. Dinho Cordeiro de Souza, pois é, Wilson, foi o que eu quis dizer quando falei dos hospitais. Vão procurar técnicos de enfermagem e não vão achar, porque estão desviados para outras áreas da saúde e outros estão saindo. Verdade. Você que tinha falado disso, né, Dinho? André Figueiredo, eles estão ficando encurralados, não tem mais o que fazer, vai ter que pagar. Rafael Alves, qual é o percentual do piso sair? Ivanildo, desde antes das eleições, foi várias datas e até hoje nada. Qual que é o percentual? Rafael, eu diria para você que o percentual, eu acredito que tem um percentual de 60% a 70% de sair até o dia 10 de março. Vai depender da nossa mobilização, da nossa força. Se tiver mais força, mais gente na rua, a gente chega aos 100%, tá? Essa é o que eu penso aí sobre a situação. Sei que a gente quer, né? Eu até coloquei aqui na capa, vai sair em março? É a grande pergunta que nós queremos saber. Então, vai depender muito da nossa mobilização agora, no dia 14. Então, é importante que você vá, se a sua cidade... Se a sua cidade não vai fazer, converse o sindicato, peça para que eles façam aí uma mobilização, se organizem para poder ir para a rua e fazer um barulho, tá bom? Adriana, é uma vergonha estudar 2 anos, fazer estágio e receber um salário mínimo. Desanimador. É desanimador. Elisângela Gonçalves, me sinto amarrada, estou no estágio probatório, não posso aderir à greve, pois corro o risco de não passar no probatório. Infelizmente, né, gente, essas coisas aí desanimam, né? Agora eu saí, entrei aqui de novo, tivemos 270 likes, vamos chegar nos 300 likes, gente. Eu peço aí para que você deixe o seu like, isso é muito importante, ajuda a gente a crescer aqui no canal. É, a live aí já tá, foi uma aí 18, já está 1h20, provavelmente, 1h20 de live, né? Opa! 1h20 de live, e aí eu peço para que você deixe o seu like, já está chegando no finalmente, mais de 150 pessoas até agora aqui acompanhando o que a gente tem para falar, a gente fica muito feliz, o canal Wilson Brum sempre... É, tentando trazer os fatos, buscar informações relevantes. Muitas vezes a gente tem parceiros aí, tem um Instagram do Enf Unidas, pessoal que posta tudo que fala da enfermagem, qualquer parte do Brasil, é um Instagram que vale a pena seguir. É, eu estou nos grupos de WhatsApp de pessoas do Brasil, e aí a gente fica sabendo o que está acontecendo também. Então, quando a gente tem uma informação, a gente corre aqui, faz um vídeo rapidinho. Às vezes, quando é coisa rápida, eu coloco só o vídeo, né, sem eu aparecer, faço uma introdução ali, uma escrita, para pelo menos trazer informação para você. Às vezes acontece um negócio à noite, se eu publicar agora à noite, ninguém vai ver, então a gente programa para sair no outro dia de manhã. Então se inscreva aí no canal, deixa, ative o sininho, então toda vez que sair o vídeo, você vai ser informado que tem vídeo novo, aí você consegue assistir e saber, entender o que está acontecendo com a enfermagem brasileira, né? Então, para finalizar, nós respondemos aí, falamos da greve, falamos se sai em março ou não. Eu sei que a maioria das pessoas, essa é a grande pergunta, né? A grande preocupação. Colocamos a situação aí, comecei falando da situação do piso, de como que está, né? Essas empresas privadas, essas confederações nacionais privadas, contrários ao piso, e isso
isso tem prejudicado, e agora a Confederação Nacional dos Municípios também contrário ao piso, né? Então, tudo isso aí é favorecendo negativamente para que a gente não tenha o sucesso do piso no contra-cheque. Bem, vamos ver se tem mais perguntas aqui, mas eu quero ir agradecendo já. Ó, Elisângela Gonçalves já deixou o recado dela aqui. Rafael, aqui em Cuiabá, Cuiabá, Mato Grosso, um abraço. Paralisação, vai ter uma paralisação ou uma mobilização, porém não sei exatamente como vai ser, porque esse sindicato aqui está muito parado. É, paralisação, você para, né? E aí tem que ver, vai parar por quanto tempo. E aqui na minha cidade vai acontecer mais uma mobilização, uma manifestação, né? Quem não está de plantão vai no evento, vai lá com cartaz, leva sua faixa, vai, faz na praça, faz na frente do hospital, em algum lugar que tenha movimento, né? E quem está de plantão tem que ir trabalhar para cuidar. Agora, quando for um movimento de greve, agora tem alguns sindicatos que já estão mais organizados e vão parar definitivamente, né? Então, depende, cada cidade vai fazer de um jeito. E algumas caravanas estão indo para Brasília, onde vai concentrar o maior movimento, né? Daniel Menezes, mandando tchauzinho. Vera Souza, falou bastante também aqui com a gente. Obrigado, Vera. Rosilene Gomes, boa noite. Nádia Santos, trabalho em uma clínica de longa permanência. Meu salário é R$1.459. Me sinto envergonhado e estou, sinceramente, em voltar na área de segurança. Lamentável, é triste. É triste mesmo. Às vezes a segurança pague melhor, né? Mas também você tem um risco aí maior. Everton Fernandes, a lei é constitucional, isso é fato, tem que pagar. Estão prorrogando de forma para atrasar, mas breve vai sair. É o que eu penso também, Everton. Eles estão tentando jogar o mais para final. Falar, ó, nós vamos perder, então vamos, quem sabe a gente consegue empurrar esse semestre. Né? E aí eles pensam assim, é 6 meses de lucro. Né? Sou funcionário da Santa Casa, estou para receber desde novembro. Triste. Rafael, aqui em Cuiabá, os sindicatos são muito parados, parecem ser comprados. Fizemos uma vez o Ministério do Trabalho, queria muito por conta de paralisação que fizemos. Pois é, tem muito sindicato comprado, né? C. Gomes, cadê a MP? Estamos aguardando, C. Gomes. Quem sabe aí isso aconteça no mais tardar até início de março. É o que a gente espera. Bonê Gonçalves, estou achando a ministra da Saúde meio enrolada. Onde será que está a MP de verdade? Ela começou, né, tão bem no discurso de posse, fiquei tão animado. Nossa, eu até postei o vídeo, deu quase 20 mil visualizações. Ela falou do piso no primeiro dia de trabalho e depois foi, né, parece que foi diminuindo o ritmo. Tiago Berto, classe desunida, não merece melhorias. STF jamais faria estas coisas com bombeiros, policiais e outros. Rosilene Gomes, coraçãozinho. Valéria Benedita, enfermagem, estudei por amor. Mas esses caras esquecem que um dia pode precisar de nossos cuidados. Não esquece do nosso piso. Pois é, gente. Só que amor não enche barriga, né? Não paga o aluguel, não paga a luz. Lembrando que a luz subiu, internet, água, comida, né? O preço das coisas não tá barato. Nosso piso em 2020... ele tinha um poder de compra, hoje em 2023 ele tem outro poder de compra. Toda essa defasagem já ficou para trás. E aí, gente, aprovando aí, que aprova tá, depois de maio, que é quando geralmente os sindicatos discutem reajuste. Aí só vai discutir reajuste em 24, em maio de 24. Aí o técnico, um auxiliar em maio de 2024, ganha R$2.500, né? R$2.350. Aí ele vai discutir lá R$2.350 em 2024. O que que você vai conseguir comprar? É o piso. É o que a gente está brigando para isso. Ou seja, eles estão enrolando. Esse piso está perdendo valor econômico, poder de compra. E a enfermagem está só perdendo com tudo isso. Lamentavelmente. Né? Gente, mas é isso. Hoje é sexta-feira. Não sei quantos likes já chegamos. Será que chegamos nos 300 likes? Será que chegamos nos 300 likes? Deixa o seu like aqui, eu vou sair, vou entrar de novo, porque eu não estou com o meu computador, não consigo acompanhar. Peço para que você se inscreva no canal, você que chegou agora, a gente está finalizando a live, se quiser ainda deixar a sua última pergunta. 300 likes, chegamos nos 300 likes, 130 pessoas assistindo, muito obrigado mesmo. Tá? Agora são
7 horas e 43 minutos, aqui no meu estado é 6h43 minutos. Eu tenho que levar meu filhinho, meu Bernardo, para jantar, para ele brincar lá no Espaço Kids. Hoje é sexta-feira, eu preciso tomar uma cervejinha para dar uma relaxada, porque ninguém é de ferro, né, gente? Trabalhamos a semana inteira, precisamos descansar. Mas obrigado aí pelos 300 likes que a gente atingiu nessa live em pouco mais de 1h20. Isso é muito bom para o nosso canal. E eu peço para que você ajude o canal a crescer, a mostrar força. Se a gente tiver vários youtubers da enfermagem, um canal com 100 e poucos inscritos, que maravilha que não ia ser. Putz, esses caras aí tem muita gente. E aí tudo isso é força. Hoje o poder do YouTube é muito grande. Hoje a pessoa não assiste quase televisão. Lógico que tem aqueles que assistem, mas muita gente só fica aqui, ó, né? Acompanhando as notícias, entretenimento, tudo na plataforma do YouTube, outras plataformas também. Então a gente mostrar a força aqui também é uma ferramenta importante. Então eu peço para que você divulgue o nosso trabalho, ajude o canal a crescer. Se você ainda não está inscrito, não perca tempo, se inscreva aí, é de graça. Se quiser contribuir também, não seja membro, você vai pagar uma taxinha aí de R$2,99 por mês, gente. R$2,99, não compra nem um suco. Vou comprar um suco pro Bernardo, é R$5, R$6, aqueles pequenininhos assim, né? Sou concursado e ganho 1.200, salário base aqui em Brasília, que fala que isso são greves. Não greviamos, é a maior furada. Aqui servidores aderem sempre. Pois é, adere mesmo assim, o salário é baixo, né, Simone? Vonei, valeu, grande abraço, vamos se mobilizar, chamar a atenção. Elisângela Gonçalves, aqui na minha cidade, tem vereador tentando impedir o dissídio. Diz que vai ter um rombo na prefeitura, o rombo deve ser por conta do meu salário, que terá um reajuste mísero de R$79. Esse piso está enrolado do que parafuso, o Gomes está falando. E a Roseli Queiroz, é isso, vamos lá. Anjos em orações, sinceramente não sei mais como absorver tudo isso que está acontecendo. Um dia nós temos boas notícias, no outro dia aquele banho de água fria, mas tenho esperança. Enfermagem edificante, olha aqui, ó, enfermagem edificante está sempre também presente aqui na nossa live. Já estamos finalizando, mas obrigado pela presença, boa noite aí. Siga o Enfermagem Edificante, que também produz conteúdo e, de vez em quando, fala aí do piso, né? Gomes, obrigado, professor, pelas informações. Jonas Marques, de Brasília. Uma boa parte é culpa da enfermagem por acertar... Exatamente, aceitar plantões baratos e fazendo trabalho voluntário. Desse jeito, eles não pagam o piso mesmo. Vamos valorizar. Boa, Jonas! Teve alguém que falou, acho que em Fortaleza, né? Ou foi no Rio de Janeiro. Plantão, R$80, R$90, gente, um plantão. Como é que você trabalha por R$90 num plantão de 12 horas? Você tá doido, eu vou fazer outra coisa. Faz um curso de tirar a sobrancelha, de tirar cutícula e fazer unha. Faz um pé e mão aí, você já ganha isso. Né? Faz o L, Thiago Berto. Olha o jeito que ele escreveu, faz o L. Achei que era Fazuelo, lembrei do Pazuelo. Que era uma figura, né? Betânia Maria, parabéns, Luiz, por nos informar. Obrigado, Betânia. Natália Barcelos, se Deus quiser, vai dar certo. Obrigado, aí tem ainda 107 pessoas. Eu fico com dó de encerrar a live quando tem mais de 100 pessoas assistindo. Mas vou deixar os finalmente aqui. Eu vou até deixar o celular aqui. Quero agradecer imensamente a você que acompanhou. Tem gente aí que acompanhou a live inteira, né? Comentou o tempo inteiro, eu consegui ler quase todos os comentários. Muito obrigado mesmo pela sua participação. Você está aqui com a gente assistindo o YouTube, entende que o vídeo está bom, manda para mais pessoas e o canal começa a crescer. A gente vai tentar fazer live pelo menos uma semana sim, uma semana não. Quem sabe a gente se organiza e toda semana a gente tem uma live para estar conversando e sabendo o que está acontecendo do piso. E quando o piso for aprovado, o que, que nós podemos conquistar mais para frente. Né? Eu espero que a gente chegue nesse dia e que ele não demore muito, né? Que a gente possa falar de outras pautas, de outras lutas. E não é porque você vai ter o piso que você vai parar de acompanhar o canal. É justamente ao contrário, nós precisamos nos municiar de mais informações, nos politizar para que a gente possa avançar em outras demandas e outras pautas. Temos as 30 horas que depois que esse piso for aprovado, nós vamos voltar a brigar aí pelas 30 horas, tá? Isso, e outras que virão e que são necessárias. Então, muito obrigado. Conto com vocês no dia 14 aí, se na sua cidade. Eu vou chegar no meu movimento por volta das 11 horas aqui, vai ser meio-dia aí, e vou fazer uma live de onde eu estiver. Espero que tenha
bastante gente para vocês verem o meu pessoal aqui da minha manifestação aqui na minha cidade, em Dourados, Mato Grosso do Sul. E você participa aí da sua cidade, gostaria de ir para Brasília, não vai dar, mas quem sabe, se nada for resolvido, se dia 10 realmente tiver a greve, eu quero sim estar em Brasília, aonde vai estar o maior número de pessoas na paralisação, tá? Então foi isso. Vamos torcer para que esse piso, para que essa medida provisória saia o mais rápido possível, mas mais uma vez, lembrando, vai depender da nossa força, da mobilização no dia 14. Bem, gente, era isso. Agradeço muito mesmo, coração. Não esqueça de deixar o like, isso é importante, ajuda a gente a crescer aqui no canal. E qualquer novidade aparecendo aí, seja no Instagram, em qualquer plataforma, eu tenho alguma novidade de algum deputado, de alguma liderança da enfermagem, do Fórum Nacional da Enfermagem, do COFEN, eu vou ler, produzir e trazer o vídeo para você. Se você chegou agora, estamos encerrando, começa assistindo lá os 15, 20 minutos primeiros, a gente faz um panorama falando de tudo e vai tirar as suas dúvidas. E quem puder assistir a live inteira, né, mais de 1h20 de live, vai ficar por dentro de tudo que está acontecendo com a enfermagem e quanto estão pagando para a enfermagem pelo Brasil. Falaram de salários aí, gente. 1.300. Concurso no Rio de Janeiro, uma cidade lá, R$ 1.330. É para acabar, né? Para o enfermeiro. E aí, imagine para o técnico e para o auxiliar. Então, lamentável a nossa situação. Por isso, precisamos estar mobilizados. E conto com vocês nessa mobilização. Obrigado, deixa o like e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Abraço. Tchau, tchau.